Agora salve, tá Neto! Moral, e aí, rapaziada? Tranquilidade? Tranquilo, tranquilo. Ô, Neto, é hoje tá bom pra mexer lá na casa, hein? É, entrei agora aí pra mim lá. Tá lisinho, pô. Agora vai entrar pra mim lá, dar uma geral lá. Tomara que o bandido não voltou lá e roubou meus móveis de novo. Toda vez eu coloco o miserável lá e levo. Vou ver se eu consigo lá, gente. Quando eu vou lá dar uma visitada lá. Vai lá. Vai pra roubar meus móveis, não, né? Eu fui lá na. Eu descobri quem é que rouba a casa do Neto. É o Paulo. Depois ele revende. Aí eu vendo pro Neto mesmo. Pois é, né? Deixa eu ir lá, daqui a pouco eu volto por aí. Beleza. Ah, tá. Qualquer coisa, chama nós aí. Tranquilidade. Oxi. Oh, eu tô conseguindo jogar.
Se resolver trocar uma por um instante, termina comigo antes. Se for. Começa aqui.
Depois eu vou ver lá então. Depois você dá uma olhada.